Agradeço a todos terem vindo aqui no aniversário. Muito Eu não sou nada aqui. Boa noite. Agora vamos ver o Thiago dançando essa música. Três. Vai, Thiago, conheço. Aquela dança. Verônica, aquela dança que você mostrou aquela vez, você filmou ele dançando. Acabou a música aí. Lá pro outro tava com a nova. Lembrou lá. Ela lembrou. Pode ir, lembrar. Desculpa aí, Fê. Vai. Exaltado seja o Senhor.